Oi! Isso! Requete Jope! Porra, mano, você afundava a merda do meu lobo, afundava o CS também agora? Como é que é? Você afundava a merda do meu lobo, afundar minha ranked de CS também, velho? Quem que é a Rafael, cara? Como é que é? Porra, cara. Você sabe que eu vou te carregar no CS, né? Mano, sabe que eu nunca perdi, né, boludinho? Eu nunca perco. Eu nunca perdi, velho. Eu nunca perco. Toma esse HS, trouxa. Toma HS, janela. AKL, boludo. Dá pezinha, dá pezinha. Eita. A clear. Estamos mocados aqui, velho. Da clear. Cara, voltou? É bug, baluco. Tá de brincadeira. Me fudendo. Cara, tem dois sites já. Muito miado. Pegou com uma granada na mão. Eu também sou muito idiota, né? Ai, bombe, caralho, velho. Não, não. Ele, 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 menos 40. Eu varei um cara, mas. Levantalo, azul. PT. Matou um cara em 5 segundos. 5. 4, 3, 2, 1. Tapa B, tá aqui. Tá ele. C4, C4, C4. Eu não busquei C4, velho. Vocês matam antes aí? Tá lá pro. Nice. Era óbvio. Ah, justo quando eu viro, o cara me mata. Vai tomar no cu, porra. Nossa, joga, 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 última round. Vamos fazer um rush, um de TR, um rush, sem parar. Mato, hein, mano. Fazer um rush de homem então, essa porra. Vai. Eu smoco eu smoco cabecinha e a gente vai, calma aí. Smoke o caralho, smoke o meio do bomb lá, velho. Então vai, então vai, então vai. Só corre, vai. Ai, morri. Já molotov. Top, ninguém tinha smoke? Fodeu, velho. Não, eu não tinha smoke, eu tinha uma bang. Eu ganhei esse round. Vai, toado, manito. Toado. Pula site e mata um. Oh.
resto. Tô bem. Nossa, que prefiro jogar, velho. Tô janela. Tem onde sobrar, pô. Sobrei no meio também. Carroça um. Tô cruzado. Carroça. Ih, todo mundo no meio. Toma, dois ratos. Eu tomo 46. Vira, liga. Cabecinha e palácio. Boa. Boa. Jogou, cocô. A C4, cara, ninguém tá na B, esse cara planta lá fudeu. Só volta lá, mano, não só pra lá, é, caverna. Ó a posição da filha da puta. Throwing fire. Não, rato, menos 70, rato, menos 70. Rato, olha, direita, aí embaixo. Joga H e ele morre. Não! Meio, carro são um. Nossa, que bala! L, C4 L, 2 L. Caralho, mano, a gente vai perder. Dois palácios. Não acredito, cara. Eu sou muito ruim. Muito. Extremamente ruim. Bote mim. Acho que tem um rato. Boa, dog. Das cavernas, pá, velho. Rato? Boa. Tá ouvindo o que houve, hein? Aí, rapaziada. Me deixa 1v5. Eu tô gravando pelo YouTube. Vai, 1v5. Fiquem na base. Não vou ficar na base. Mas. Fica na base. Vai sair no YouTube. Fica na base. Pode jogar. Porra, mano, o cara me. Não, hashtag. Pois assim no seu perfil, tá, boludo? Esse hashtag é original mesmo, né? Mano, tá falando spam porque ele é idiota. Por que você me xinga? Você quer que eu te xingue? Eu vou ganhar no xingamento, seu filho de uma gorda puta. Meu amigo, estou louco. Menos 99. Tá bom, vamos jogar sério, vai. Vai que a gente perde ainda. Empata. Pegou miado. Matei ele. Caralho! Nunca perdi o jogo, velho. Nossa, que bala! Só fala com quem tá positivo. Não, velho, eu nunca perdi, tá bom assim, velho. Fala o clã, vou ver pra vocês aí. Quem? Esse jogo começamos mal, mas. Depois foi da hora. Tiramos o Mirage.